Alô, galera que acompanha o Overall Net, mais uma campeã agora do biquíni, Elisa Pessini, atleta probiótica, vários campeões aqui no stand, tá o maior barulho aqui, torcedor, mas eu vou tentar conversar com a grande campeã. Elisa, como foi a tua preparação, como foi chegar o título? Bom, a última semana apertou bem, porque eu tive que secar, muito mais que o raio que competi duas semanas atrás, mas valeu muito a pena subir, conquistar esse título, foi muito bom. Tu foi para o raio, é isso? Fui. Qual foi a tua colocação? Fiquei em 12º. Você é de onde? Eu sou de Campinas. É, atleta de Campinas, São Paulo, e agora vamos tentar agora o quê? Madrid? Vamos ver, falar com o Ricardo agora e ver o próximo campeonato. Ok, falei aqui com a nossa grande campeã do biquíni, 1 metro e... acima de 1,66. Parabéns, Overall Net.